Mano do céu, a Claro acabou de lançar um plano pré-pago de internet que é melhor que qualquer Tim Beta. Eu, particularmente, acho até que é melhor que o Tim Beta Lab. A gente vai saber mais detalhes sobre esse plano neste vídeo, então vamos lá. E aí galera, tudo beleza? Uma dessa concessão aqui do canal Meu Smartphone, a Claro lançou o Claro Flex com opções de 8GB de internet por R$ 39,99 ou 10GB por R$ 49,99. Mas o que é que esse plano tem de melhor que o Tim Beta ou Tim Beta Lab? Vamos por partes. Bom, para participar desse plano, primeiro você tem que ter um chip, né, da Claro, obviamente, né, ter o seu número ser da Claro. Se não é da Claro, você vai ter que fazer a portabilidade, né? Ou seja, essa portabilidade você pode mudar de TIM para Claro sem mudar de número, uma coisa muito interessante. Se vocês quiserem saber mais detalhes sobre portabilidade, dá uma pesquisada aí no Google. E segundo passo é baixar o aplicativo Claro Flex. Está na loja de aplicativos aí do seu iPhone ou do seu Android, você baixa lá o Claro Flex. E o aplicativo é muito simples, né? Não tem muita coisa não. Você vai entrar no aplicativo, você já vai ver como é que funciona esse Claro Flex. Ele tem essas opções aí de 8GB ou 10GB, né? R$39,99 ou R$49,99, respectivamente. Baixou o aplicativo, olha só como é que funciona. Tô com o aplicativo aberto aqui para vocês verem como é que funciona, né? Então tem aqui a opção de 8GB. Você vai ter ligações para outras operadoras ilimitado, SMS nacional ilimitado, ligações para Claro, de Claro para Claro ilimitado, WhatsApp à vontade, Twitter à vontade, Facebook à vontade, Instagram à vontade, Waze à vontade, outros aplicativos aqui à vontade. Isso quer dizer que é ilimitado também o uso desses aplicativos, que é os aplicativos que a gente mais utiliza. E nem o Tim Beta, nem o Tim Beta Lab tem essas opções, né, de você utilizar Instagram, WhatsApp, Facebook, né, qual é o outro aplicativo? Twitter. Mano, não tem essas opções ilimitadas, tem um certo limite de utilização, principalmente das ligações e dos SMS. No caso da Claro é tudo limitado, então é por isso que eu particularmente acho esse plano da Claro muito melhor, e ainda por cima é até mais barato, né? Você tem a limitação do uso dos 8GB, né, para outros aplicativos que não está incluso nesse pacote, como por exemplo o YouTube. O YouTube que consome mais internet, né? Então você vai praticamente utilizar os seus dados, né, de internet, 8GB ou os 10GB, só para o YouTube e outros aplicativos que não estão inclusos. Mas os aplicativos que a gente mais utiliza, ou seja, o WhatsApp, né, esses que eu citei, Facebook, você vai poder baixar fotos, né, abrir fotos, porque o uso vai ser ilimitado, não vai ter restrição, o que é muito legal. Ainda assim, o preço também eu achei muito atraente, né? R$39,99 eu até fazer, né, porque eu geralmente contrato esse 1GB e pago R$10. No mês eu ativo isso 2, 3 ou 4 vezes. Então esse plano aqui vai ser ideal para mim. Então se você quer esse plano, é melhor ativar logo, né? Porque eu acho que dentro de 1 ou 3 meses a Claro pode mudar de ideia e aumentar um pouco de valor. Porque, mano, convenhamos que esse plano é realmente fantástico. Os principais aplicativos que a gente utiliza hoje, né, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, são esses os aplicativos que consomem mais dados de internet. Então esse plano é perfeito. É perfeito para qualquer um, para qualquer pessoa que quer economizar. Então, para você participar, é basicamente isso. Tem seu número da Claro, né? Baixa o aplicativo na loja, né? O Claro Flex. Tô até deixando um link aqui de mais informações na descrição do vídeo, caso vocês queiram ver isso por texto. Baixa o aplicativo. O aplicativo em si já te mostra tudo que você deve fazer, né? Você vai fazer um cadastro, né? Colocar o seu número de telefone, seu endereço, seu nome completo. Se você quiser, você pode usar esses R$39,99 como crédito, né, para descontar e ativar o plano, ou então você pode colocar um número lá de cartão de crédito e descontar lá, já vai vir na fatura. Agora, por ser um plano voltado para cliente pré-pago, o que eu achei mais interessante desse plano é que ele não tem fidelidade, ou seja, você pode desativar quando quiser e bem entender, ok? Não vai ter nenhuma regra, sabe, te obrigando a pagar esses R$39 ou esses R$49 mensalmente. Quando você não quiser, só cancelar e parar de usar. Eu acho muito difícil você parar de usar, né, um plano tão vantajoso como esse da Claro. Então é isso, pessoal, essas informações que eu queria passar aqui para vocês a respeito dessa super promoção. Qualquer outra dúvida, qualquer outra sugestão que você tiver sobre esse plano, alguma informação que eu não passei aqui, deixa nos comentários, porque pode me ajudar e também pode ajudar outras pessoas que estejam com alguma dúvida aí. Enfim, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço e até a próxima.